Boa noite, galera do YouTube, beleza? Vamos de PDV criativo hoje. A gente vai fazer uma decoração de Natal aqui para a loja. Eu já vou pedindo aí para quem gostar deixar o like, se inscrever, ativar o sininho para não perder nenhuma dos nossos vídeos, para o YouTube notificar vocês quando sair vídeo novo, beleza? Então, para o PDV de hoje, a gente vai precisar da cerveja, vamos precisar dessa madeira de pinos de 30, ela tem 1 metro, então a gente separou algumas coisas para decoração aqui. A gente comprou um pouco desse festão para estar decorando, 2 botinhas que a minha esposa fez, embrulhamos alguns presentes, catamos uns fardinhos de cerveja, colocamos uns laços também, que minha esposa que fez os laços. Compramos esse laço aqui maior para decoração também e esse Feliz Natal. A gente vai fazer uma lareira. Então a gente fez essa cangalha aqui e compramos esse celofane vermelho e amarelo para fazer tipo o fogo da lareira. Então, para o fogo da lareira, a gente separamos essa luz amarela para ficar dentro da lareira, para dar o formato do fogo aqui junto com o celofane. E não podemos esquecer da nossa árvore de Natal, para acompanhar a lareira enfeitada. Beleza, galera? Então nós vamos começar aqui. Então, aqui, esqueci de falar para vocês, o pallet eu cortei no meio. Então é meio pallet aqui. Então aqui a gente vai colocar direto. Eu aconselho a lareira ficar encostada da parede e num lugar que tem tomada para estar ligando a árvore de Natal e a luz da lareira. Mas eu aconselho ela ficar na parede, porque ela não vai ter amarração, essa lareira. Então, encostada na parede não corre risco. Então, a primeira camada, a gente vai fechar o pallet, colocar 8 fardos, aí a gente vai subir só as pontas. Vai subir 4 de alto de um lado e 4 de altura do outro. Quatro de cada lado. Colocando os quatro fardos de cada lado, a gente vem, tem 3 de cada lado. Estou errando nas contas aqui. Colocando os 4 fardos de cada lado, a gente vem com a madeira. Então, deixa eu pegar a madeira aqui. Aqui, galera, na madeira, eu coloquei 3 parafusos, que é para estar pendurando as botinhas. Então, a gente coloca aqui a madeira, divide ela meio certinho. Aí coloca 2 camadas com 8 fardos direto. A gente segue direto aqui. E eu estou esquecendo aqui, galera. Deixa eu só puxar aqui um pouquinho. Eu vou catar essa extensão e colocar aqui por dentro, que vai ser a extensão que vai estar ligando a árvore. Aí. Então a gente coloca mais uma direto com 8 fardos.
E chama bem a atenção, galera. Eu montei aqui antes para ver como que ia ficar, para fazer certinho para vocês. E gostei bastante. Aqui a gente vai começar a fechar a nossa lareira. Então vai deixar um espaço aqui para ficar o degrau. Então essa parte aqui de cima aqui só vai 3 fardos. 3 atrás e 3 na frente. Então num total de 6. Agora em cima mais um degrau, 4 fardos. E agora vai subindo direto esses 4 fardos. Eu fiz, galera, quando eu fiz até o teto. Só que essa madeira que a gente coloca aqui embaixo, ela começou a estralar. Aí eu fiquei com medo de deixar muito alto e quebrar. Então tá aí, galera. Tá feita a lareira. E nós vamos começar a enfeitar ela. Eu errei num negócio aqui, galera. Vamos tirar aqui. Aqui ele sobe só com 2. Não sobe com 4 de alto assim. Ele vai subir com 2 aqui, ó. Aí. Ele sobe assim, no final da lareira. Estava ficando muito baixo. Ele fica mais alto, mais bonito. Agora sim, galera. Tá aqui nossa lareira. Agora a gente pega esse festão e vamos começar a fazer a decoração. Vamos colocar ele aqui. Pegar as botinhas aqui, galera. Colocar elas primeiro. Porque tem que enrolar no parafuso aqui. Galera, chegou um cliente aqui, eu vou dar um pause e já que eu volto, beleza? Pronto, galera, voltei aqui. Então, prendi a primeira botinha. Agora eu vou prender a segunda. E vamos colocar então agora esse festão. Aí, galera. Agora vamos catar
Aqui, deixa eu ajeitar essas botinhas pra frente. Aí. Agora aqui nós colocamos aqui. Ver se vai parar. Aqui. Feliz Natal. Nós colocamos aqui. Vamos ver agora. Agora vamos colocar aqui já para não... para ajeitar aqui. Vou colocar nosso fogo da lareira e a lâmpada ali dentro. Vou trocar de Benjamin aqui, que esse Benjamin não está segurando bem. Aí. Beleza. Então vamos esconder os fios. Aqui, galera, eu vou colocar esses fardos aqui assim, para estar escondendo o pallet. Então fica a lareira da Skol com os fardos de presente da linha da Skol também. Aí, ó. Então fica assim. Aí aqui, esses daqui vai ser a decoração aqui da nossa árvore. Deixa eu ligar aqui também. Vai ser a decoração aqui da nossa árvore. Esses festão aqui. Então eu vou estar dando um pause aqui só para colocar eles, que vai só enrolar aqui. Eu vou estar dando um pause só para colocar eles, já que eu volto. Então, galera, agora nós enrolamos o festão aqui para estar fazendo a decoração e vamos colocar os presentes decorando a nossa árvore. Vou colocar os presentes aqui. Aí decoração vai de cada um, galera. Se vocês tiverem mais criatividade do que eu, quiser pôr mais coisa, decorar mais, colocar pisca-pisca na lareira também, não sei, aí vai da decoração de cada um. Mas é esse daqui o PDV, a lareira com a árvore de Natal do lado. Tá feita nossa decoração de Natal da loja. Agora eu vou estar acendendo a luz aqui para vocês estar vendo como que vai estar ficando o fogo da nossa lareira junto com a árvore piscando aqui. Então vou ligar aqui e vou estar apagando a luz para vocês verem melhor como é que fica. Então ficou desse jeito, galera.
nossa lareira com a árvore de Natal, os presentes da linha Ambev, a lareira da escola, os presentes da linha Ambev, junto com os presentes da árvore de Natal. Então é isso, galera. Então, de novo, quem gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos, para o YouTube notificar vocês quando sair vídeo novo. Segue a gente lá no Instagram, gelo.timodinha, e fica todo mundo com Deus.